Nascimento do poeta. Era o último dia de junho e morri. Até renascer na primavera, de suadindo a caronte barqueiro e de hipocrene a beber quimeras. Era o último dia de junho e morri. Atraído pelo odor de galerias, consumado em todos os meus dias. Mas para a desesperança da morte, ressurgido a tíbia do novo e a meio, desde julho ao fim do mundo. Era o último dia de junho e morri. Deus desmemoriado e sofrendo a peregrinação de romeiros e a utopia de frades. Nos mosteiros canto sacro e nas ruas desmola o motivo. Não temo que seja princípio de dores e devo a vida que tenho à morte que já sofri. Era o último dia de junho e morri. Com a partida do poeta Rogério Generoso, Pernambuco perdeu a presença física de uma das mais poderosas forças poéticas dos nossos tempos. Sua presença deixou um rastro da luz e da sensibilidade que marcou a sua obra literária. Rogério Generoso não foi apenas um dos pilares da Câmara Brasileira de Desenvolvimento Cultural, da FLIPO e do canal Arte Agora. Ele era também um grande amigo e conselheiro. Segue na paz, meu amigo. Há um lugar reservado para você ao lado dos puros e dos bons. Alexandre Santos. Como primeira lembrança, é ter chegado na UBE quando você era presidente e que já encontro o Rogério Generoso ao seu lado, como seu fiel escudeiro, e foi até ontem. Queria que você já falasse aqui para as pessoas que vão estar acompanhando sobre a trajetória de Rogério Generoso. Generoso, ele foi um grande amigo. Pois não, ele é um grande amigo. É, ele partiu, mas não deixou de ser meu amigo, e nem eu deixei de ser amigo dele. É, Generoso, ele, como você disse, ele teve comigo desde os primeiros momentos da UBE. Aquele jeitão dele, aquele jeitão assim meio, né, volumoso. Mas ele tinha um jeito de ser muito especial. Ele, além de ser um grande poeta, com muita sensibilidade, ele tinha uma capacidade administrativa muito grande. Ele conseguia resolver coisas e ver coisas. E, naturalmente, eu tendo o aconselhamento de Generoso, eu só errava se eu quisesse, né? Porque ele conseguiu ir sempre, em todos os momentos. E não foi por outra razão que, quando nós começamos a criar a Câmara Brasileira do Desenvolvimento Cultural, nós começamos juntos. E eu lembro de muitas reuniões com o Generoso, não só na UBE, mas também em alguns cafés da cidade. E naqueles cafés nós íamos, pouco a pouco, íamos destrinchando como é que poderia ser a nossa Câmara. A Câmara, uma entidade, uma articulação de entidades e de pessoas que fariam coisas que iriam se sobrepor para impulsionar a cultura e a arte no nosso país. Sempre muito ambicioso. E a gente pensou inicialmente numa editora, uma editora Moinho, quem deu o nome foi Generoso, e a gente ficava lá pensando como é que vai ser o nome. E ele, não, vai ser Edições Moinho. Edições Moinho porque remetia a um livro, a um romance que eu tinha escrito, e ele gostava bastante do Moinho. E a gente foi e fez o Moinho. E depois nós pensamos numa empresa que fizesse turismo cultural. E era Culto Turismo, né? Também Generoso que pensou no nome. E a gente pensou numa empresa que pudesse fazer cursos, oferecer cursos de cultura.
Mais uma vez, a gente estava lá presente. Enfim, nós começamos a pensar, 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 pensar. E, culminando esse processo, a gente imaginou uma produtora de eventos. E aí foi quando veio a Flipo. Flipo, né? A Flipo, naturalmente, tinha surgido um pouquinho antes. Mas. E na Flipo também, Generoso fazia parte. Eu não sei se você lembra. A Flipo tinha um time muito pequeno, muito aguerrido. Eu Sim, lembro de, lembro. não é? Era Generoso, você, Tarciana, Tarciana Valença, Madalena El Castro. Era um time que sempre estava muito junto. Sempre muito junto, né? E a gente foi sempre fazendo as coisas, sempre, sempre. Esse time era um time que vai se reproduzir em diversos cenários. Tanto assim que fizemos a mesma coisa no canal até agora. Eu lembro, Bernadette, quando a gente começou a discutir a constituição do canal Arte Agora, e era uma constituição interessante, porque nós já conversávamos por a distância. O Generoso, o Ardiles, a Jaqueline, e a gente, e Generoso já me conhecia há muito tempo, né? Ficava assim de fora somente esperando as coisas, né? Ele sabia exatamente como é que o meu estilo de trabalhar. E tínhamos um problema com o nome. Então, o nome vai ser Arte Agora. Quando ele falava, era ele. Quer dizer, o nome chegava, as palavras chegavam a ele de uma forma assim, bastante natural, né? A forma natural. Arte, vai ser Arte Agora. E eu lembro que nós marcamos e remarcamos, e no final nós combinamos começar o nosso canal em setembro, e eu lembro, isso são as coisas que são muito de muita muito impulso, né? E no dia exatamente no dia do lançamento do canal Arte Agora, no dia do canal, nós não sabíamos ainda qual seria a plataforma que nós iríamos usar, não sabíamos. E você pensa que Generoso achou ruim? Não, não, vamos em frente. E nós, o fato é que, às 7 da noite, o primeiro programa do canal Arte Agora foi ao ar, com entrevista com o então presidente da UBE, Renato Siqueira. E pouco depois, é bom que se diga, em das primeiras entrevistas, estávamos lá, Bernadette Bruto. Parece que você foi a segunda entrevista do canal, foi com você, né? E você já assumiu o comando. Então, sempre. Eu quero dizer que o nosso time é um time pequeno, um time aguerrido e que sempre junto. E não ia ser diferente agora, na despedida de Rogério Generoso, está sendo, e foi há pouco tempo, há poucos dias, mas não nos abandonou e nem nós o abandonaremos. Eu quero dizer que agora a Flipa vai ser realizada. E Generoso seria o produtor executivo, como sempre. Eu não sei como é que vai ser. Eu sei que o nome de Generoso será presente, né? Talvez, Bernadette, a gente possa lançar um prêmio Rogério Generoso de poesia. Eu não sei exatamente como é, mas nós vamos numa coisa certa. Generoso está presente em todos os momentos da nossa atividade cultural. Está presente não porque partiu, ele está presente porque ele sempre esteve presente e sempre fez coisa muito boa. É verdade, Alexandre. Como você, muitas outras pessoas do nosso meio literário, estão querendo prestar uma homenagem para o Rogério Generoso. Então, eu vou aproveitar aqui fazer uma leitura de um poema feito por Carlos Newton Júnior para Rogério Generoso. Rogério Generoso, qual foi sua maior obra? Viver a vida sonhada? Achar que o verso lhe daria casa, comida, roupa lavada? A dureza do mundo contrapunha a voz doce, mansa e baixa, que é sempre a mais elevada. E o seu sorriso sem dente? Quer o sorriso mais generoso? É aquele que nos vem da alma. Liberto do verbo e da carne, já em si tão machucada, partiu como viveu, incógnito,
talvez para a nova jornada. Segue em paz, ó poeta, que as tuas dívidas, em dura vida contraídas, no sonho foram quitadas. Carlos Newton Júnior. Rogério é uma pessoa de grandes amigos no mundo da cultura, grandes amigos. E Carlos Newton Júnior era um deles, né? Então, Carlos Newton, ele estava junto com o Gênero sempre, né? Uma coisa que tem que contar para as pessoas: o Canal Arte Agora tem diversos programas, são muitos programas. É, mas um deles, um programa que sempre me chamou a atenção, era um programa chamado Uma Hora de Poesia. E essa hora de poesia é deixa eu ver se eu acho aqui um cartaz para mostrar, que é exatamente um programa conduzido por Generoso, quando ele fazia entrevistas com poetas, com escritores. E nessa hora de poesia, um dos pontos altos desse encontro foi justamente uma entrevista com Carlos Newton Júnior. E eu agradeço bastante a Carlos Newton. Ele não pôde participar, não pôde participar, de outra forma, mandou esse poema muito bonito, autor do nosso Generoso. Uma coisa, Bernadette, quando nós vamos lançar a editora, as Edições Moinho, Generoso tinha lançado, já tinha lançado o nome, não? Essa obra-prima. Eu tentei convencê-lo a publicar o Através, mas ele não teve jeito. Através, eu lembro que eu disse: rapaz, Generoso, vamos fazer o seguinte: vamos publicar Através, porque nós vamos associar à editora o lançamento de um livro importante. Eu sei que ele relutou, relutou, relutou. No fundo, aí a ideia era lançar dois livros: era um livro dele e um livro meu. O meu livro está por aqui, eu não sei nem onde é que anda. Era um livro pequeno, mas que estava. E o fato é que nós lançamos depois. Então, depois nós lançamos o Através, que tem o um selo das Edições Moinho aqui atrás, né? Ele concordou em fazer isso, mas foi uma concessão, porque Generoso. Ele tinha muitas qualidades, e alguns defeitos, né? E entre os defeitos que ele tinha estava a modéstia. Quando eu falava que, Rádio. de um modo de pensar, ele estava entre os principais poetas que Pernambuco já produziu, ele achava que eu estava brincando, mas não estava brincando, não. É porque era mesmo. Verdade, Alexandre. E me lembro também, sabe o quê? É que esse livro, Através, também no programa Arte Agora, no Palco Iluminado, tem um programa exclusivo do Através de Rogério Generoso. Depois, quem quiser assistir, é só procurar aqui no canal Arte Agora. Tá lá ele, e a gente falando sobre esse livro dele, o Através. É um grande A livro, né? escrita de Rogério é uma coisa, realmente muito diferenciada. E hoje, muitas pessoas, dos amigos que ele construiu, né, por esse mundo literário, muitas pessoas querem prestar sua homenagem. Então, a gente vai colocar em alguns blocos, exatamente essas mensagens que foram chegando até aqui, ao canal Arte Agora. Se vai um ser humano e se perde um grande amigo, foi a sensação que eu tive ao receber a notícia da partida do poeta Rogério Generoso, com quem eu tive o prazer de trabalhar mais de 15 anos. Fomos parceiros na Comissão Deliberativa do Funcultura, depois fomos sócios, tivemos uma empresa de publicação e serviços editoriais no ramo da literatura, né, de livros. Depois montamos cursos de elaboração de projetos culturais, fomos parceiros de projetos de cultura também, não é? Trabalhamos juntos na plataforma de lançamento da Bienal Internacional do Livro de Pernambuco.
E a aprendizagem que eu tive com o Rogério foi maravilhosa, porque, antes de tudo, era um ser humano literalmente de peso, e naquele peso tinha muita honestidade, muita sinceridade, muito afeto, não é? E também uma busca incessante pelo domínio da linguagem poética. Né? Rogério era um cara que fez da vida, pelo menos nos últimos anos, uma busca interminável para produzir uma poesia bem distante desse modismo que a gente está passando hoje, né? Uma poesia bebida nos grandes clássicos, na grande tradição ibérica também, e anglo-saxônica, né? Que pudesse traduzir um pouco das incertezas da alma humana. Então, o Rogério estava muito mais preocupado com o ritmo, né? Com aquilo que a gente podia dizer que é a valsa da poesia, né? Como é que ela dançava ao olhar do leitor, né? Então, era uma poesia com uma força incrível, né? Eu costumava receber pelo menos uma por semana pelo WhatsApp, e, como sempre, ele ia se aperfeiçoando, né? Ia dominando cada vez mais, coisa que eu não consigo, mas ele conseguia com brilhantismo. Então, fica aqui um agradecimento ao amigo, ao irmão, ao parceiro e ao grande poeta que foi e é ainda, né? Evidentemente, pela obra que deixou, o nosso querido Rogério Generoso. Que Deus o abençoe. Em nome da Escola Municipal Oswaldo Lima Filho, eu venho aqui homenagear Rogério Generoso, esse poeta de um trabalho tão brilhante e tão visceral, um entusiasta do nosso projeto Concerto de Leitura, no qual ele nos recebeu algumas vezes na sede da UBE e nos deu a alegria de estar na nossa escola também algumas vezes. É com uma profunda saudade que fazemos essa singela homenagem, com um sentimento profundo de gratidão, porque as histórias vividas com Rogério, com nossos alunos, são histórias que o coração de todos nós jamais esquecerá. A terra hoje perdeu um grande poeta, mas o céu o ganhou. Obrigada, Rogério Generoso, por tanta beleza. Continue velando por nós com seus versos tão belos e pungentes. Parte hoje, sem despedidas, o nosso escritor, poeta Rogério Generoso, que iria completar, agora em setembro, 61 anos. Parte aos 60 anos, assim. E então eu quero deixar, assim, meu registro de agradecimento de ter convivido com ele aqui na cultura pernambucana, cultura nordestina, na UBE, na Flipo e na 14ª Bienal Internacional do Livro de Pernambuco, do qual ele também ficava lá coordenando, e nós estivemos na plataforma. Eu fui pela cultura nordestina lançar esse, foi Fome de Quê? Aí os escritores foram lançar, e eu estava lá na plataforma, e ele cronometrando tudo e recebendo vários escritores, era muito querido. Então, vá em paz, Rogério. E você ficará sempre, será sempre lembrado por todos aqueles que passaram nos momentos de cultura com você. Fique em paz. Rogério Generoso, um dos primeiros amigos que eu fiz em Recife. Um dos grandes amigos que eu fiz em Recife. Levei uma surpresa quando soube que você já tinha ido. E lembrei do que o Itamar Assunção
escreveu para o Paulo Leminski uma situação semelhante. Não ir no seu enterro foi muito triste, mas como você não vai no meu, estamos quites. Até uma outra hora, meu amigo. Grande abraço. E estamos de volta agora com mais alguma coisa que a gente quer falar sobre Rogério Generoso. E a gente não pode esquecer um grande amor na vida dele que se multiplicou, que foi o seu filho, Lohan. E nesse livro aqui tem a maior prova do seu amor, poeticamente. Ouçam. Este livro é dedicado a meu filho, Lohan, que me tem impulsionado na vida e no fazer poético em mim, incêndio do incêndio. Eu me consumiria noite da noite de eras sem fim se não acontecesse depois da última chuva o teu sereno rosto irromper luz de lamparina em minha solidão de tarde de outono. Incrível a beleza das palavras de Rogério expressando o seu amor paternal. Seu filho pode guardar essa certeza de que foi um filho muito amado. E ultimamente ele mandava muito para a gente foto do filho e foto do neto, que ele dizia, infelizmente, está jogando pelo Sport, que ele era um ferrenho torcedor do Náutico, né? E o neto está jogando muito bem, por sinal, Pietro. Pietro. Eram duas paixões, Generoso, o Lohan e o Pietro. Bernadette, eu acho que a gente podia ver mais um pouquinho do Generoso. Nós temos aqui alguns poemas dele ainda. Eu acho que podíamos ver mais um poema dele. Acho que as pessoas vão gostar bastante. Vamos. Sobre o silêncio do livro Através. Façamos silêncio, multidão de silêncios. Assim, silenciosamente, ouçamos o poeta. E não nos calemos ao barulho das coisas, ao movimento das ruas, ao cinema americano, ao estadista tirano, aos cadáveres surgidos sem crime, ao sol golpeando geleiras, madeiras e ossos. Mesmo quando é noite, por um buraco de agulha aberto no céu. Façamos silêncio. Em memória de apodrecidos indigentes rastejando ainda. Façamos silêncio. Não nos calemos. Ouçamos o poeta. Poesia pura, Generoso, ele conseguiu elevar a poesia a um patamar superior. Esse nosso poema, nós temos alguns poemas dele, ele próprio interpretando. E nós temos outros também que vão ser interpretados por Bernadette Brutto. Eu não sei se ela já está com... Ele gostava de enviar também, né? Como bom poeta, compartilhar sua poesia conosco. E ele sempre estava enviando. Então, eu vou pegar alguns aqui e ler para vocês. Vou pegar esse primeiro. Esse aqui, do ano de 2022, que ele enviou para mim. Dizer do medo para não ter medo de dizer. Eu tenho medo que, em faltando uma só palavra, que a covardia cale, algo com a vida de outra pessoa que passe por mim, se perca por fim, sem ouvir a palavra amor. E assim era Generoso, uma pessoa extremamente amorosa. Generoso, ele não tinha limite para a sensibilidade.
A sensibilidade de Reinaldo, ela me parece que ela estava permanente, só através da pele. Não era uma coisa, não era uma coisa diferente. E o interessante é que Generoso, ele deixou uma obra publicada, relativamente pequena, foram só apenas dois livros, o Através e o Nômenor, mas ele tem uma obra muito grande que ele distribuiu com os amigos. Então, a Câmara Brasileira de Desenvolvimento Cultural vai reunir esses poemas, naturalmente com autorização de Lohan, que é o proprietário dos direitos autorais da obra de Generoso, e vamos publicar para, Ah, quem sabe, excelente, Alexandre. lançar no próximo, na próxima Flipo. Perfeito. Excelente homenagem. É, ele e também ele foi incentivador de muitos poetas. Ele fazia oficinas literárias, né? Tem várias pessoas conhecidas minhas que participaram. Através desse estímulo, ele criou um grupo que se chamava Pegadas da Escrita. E ele foi, com esse grupo, ele teve essa publicação e depois esse grupo que ele incentivou derivou para outro chamado Teia Literária, que ele sempre continua, apesar de não continuar mais no grupo, ele continuou incentivando essas pessoas e oportunizando, porque lembrando que ele, além de estar no Canal Arte Agora, ele também frequentava a Bienal e ele deu muito espaço naqueles lançamentos de livros, né? E ele incentivou muitas outras pessoas. Ele tinha amor pela poesia, mas ele não era um poeta que ficasse ensimesmado. Ele trocava, essa generosidade do nome, era realmente da pessoa, e ele oportunizava muitos, muitos outros poetas. É uma coisa que você Viu? falou, Generoso. Ele era a pessoa responsável pela plataforma de lançamentos, não só da Flipo, mas também da Bienal, lá e eram dois eventos muito grandes. E ele conseguia dar chance a muita gente, muita gente. É, não é à toa que tantas pessoas estão se apressando em prestar depoimentos em memória de Generoso. Vamos ouvir mais algumas. Em fevereiro de 2022, conversando com Rogério Generoso sobre a poesia dele e, de certo modo, um pouco também sobre a minha, eu acabei o papo escrevendo para ele um poema chamado 70 vezes 7. E é engraçado como a poesia ela tem desses malassombros. Ou bons assombros, não sei. No mínimo, o que os russos chamavam de estranhamento. Porque o contexto muda e parece que a poesia muda junto, cresce com a gente, ganha quintessências e novas dimensões. Eu não queria que ela tivesse ganhado essa dimensão agora. Mas o dono das dimensões é que sabe das coisas. 70 vezes 7. Para Rogério Generoso. Quantas vezes o ser tenta vencer o de si a si para ser de fato além de feto e fato apenas eco? O ser tenta e às vezes cede. A imperdoável conta universal do mentir para manter-se verdade. Igual ao poeta que vê as putas e as pontes da cidade e seus edis 70 vezes vis. Majestoso, sabático e cansado de arruar de Mários a livros setes
e da capela dourada à Maison de Odette, uma deidade dorme no dia que fez para nos tentar 70 vezes 7. Durma, meu generoso amigo. O generoso sonho e sono dos justos. Mas acorde logo para nos tentar de novo. Rogério era um poeta que, para além da poesia, fazia da vida poesia. Era muito comum encontrá-lo no sarau, vendendo livros. Quanto à articulação para a promoção do livro e da poesia, o Rogério Generoso estava. Eu acho que ele era uma pessoa generosa e bacana. A gente perde muito com a partida dele. Aqui para homenagear a memória do poeta pernambucano Rogério Generoso, poeta de literatura afinada, subversiva, meu entendimento, um dos maiores poetas da nossa geração aqui no Recife, com total cumplicidade com as palavras criadas, com total domínio de sua arte e que não se subjugava aos estereótipos. Um amigo verdadeiro, um poeta hábil, bastante consciente do uso da palavra e que sabia como ninguém manejá-las. Siga em paz, Rogério Generoso. Que sua alma descanse em paz e que sua obra resplandeça junto aos grandes nomes da nossa literatura. Eita, meu grande amigo Rogério Generoso, um homem que a generosidade, né, pulsava no seu coração de uma forma muito bonita, que era através da poesia, seus versos, sua rima, sempre era de uma forma bem promotora da qualidade de vida, né, das pessoas. Quando eu conheci você, Rogério, você estava na UBE, aí nesses grandes eventos, né, e aqui eu fico imaginando, né, como vai ser essas promoções desses grandes eventos aqui em Pernambuco, no Brasil, sem você, Rogério Generoso. Que a sua família tenha um conforto de tudo e bom que você fez para todos eles. Aí eu pergunto a Deus, né? Eu digo, poxa Deus, não leve esse homem não. E aí a voz de Deus, assim, realmente prevalece quando ele está precisando de uma pessoa tão boa feito você. Mas você se imortalizou, Rogério, você se imortalizou exatamente no coração de todos nós que conhecemos você. Então que Deus conforte a nossa literatura com a sua generosidade, que foram palavras e poemas que viverão dentro do coração da gente, pulsando por toda uma vida. Vai com Deus, amigo. Rogério Generoso, e também escritor sagaz, amigo bem-humorado, parceiro leal. Descanse em paz, poeta. Não é à toa esse número tão expressivo de pessoas que se fizeram questão de participar dessa homenagem a Generoso. Ele esteve sempre presente na vida de muita gente. E eu não sei exatamente como é que vai ser para nós explicar algumas, que não, vamos ter que fazer outros programas, porque num só não vai caber todo mundo. Vamos ouvir agora uma das paixões de Generoso, que era sobre a obra de Rimbaud, pela voz de Bernadette Brooks. Esse poema também foi compartilhado com Generoso. Flores. De um pequeno degrau dourado entre os cordões de seda,
os cinzentos véus de gaze, os veludos verdes e os discos de cristal que enegrecem com bronze ao sol, vejo a digitar abrir-se sobre um tapete de filigranas de prata, de olhos e de cabeleiras, peças de ouro amarelo espalhadas sobre a ágata, pilastras de mogno sustentando uma cúpula de esmeraldas, buquês de cetim branco e de finas varas de rubis rodeiam a rosa d'água, como um deus de enormes olhos azuis e de formas de neve, o mar e o céu atraem aos terraços de mármore a multidão das rosas fortes e jovens. Arthur Rimbaud. O general foi um dos grandes estudiosos de Rimbaud. E ele conhecia profundamente. Generoso, ele se dedicava muito à leitura e à produção artística. Além das aulas que ele dava, a impressão que eu tenho é que os alunos dele tiveram uma chance enorme de trabalhar com um mestre das palavras, e um mestre compreensivo. Porque ele sabia pesquisar nas pessoas exatamente o seu potencial. Não aquela coisa pasteurizada que todo mundo tem que fazer tudo igual, não, pelo contrário. Generoso, ele sabia exatamente o que diferenciava nas pessoas o seu próprio talento. Não é? É verdade, Alexandre, e vou ainda, eu vou mais. Além disso, ele tinha o dom também de, além disso, o que é que ele fazia? Ele não desmerecia a pessoa, mesmo que os poemas ainda fossem, necessitassem ser trabalhados, ele estava sempre com estímulo, ele descobria ali naquele texto algo que poderia vir a ser um verdadeiro poema, mas sempre com maior respeito pelas pessoas que participaram da sua oficina. Eu já participei com outras pessoas e tive essa oportunidade de ver o grau de conhecimento e o grande respeito que ele tinha pela pessoa humana e pela palavra de cada um. Me parece que ele trabalhava com uma espécie de peneira, né? Pessoas falavam e ele conseguia separar dali e escolher coisas preciosíssimas, né? Então, é natural que os iniciantes tenham um certo receio, mas Generoso não deixava ninguém ter medo. Pelo contrário, estimular as pessoas a ousar no campo da literatura, no campo da arte, da palavra. E ali ele descobria um e outro e, no final, muitos grandes poetas surgiram a partir das mãos de Generoso. Eu sugiro que a Verdade. Verdade. gente ouça mais um poema. Nós temos aqui mais uma vez, Generoso, pela voz de Generoso. Eu não sei se. Noturno. Não leia o meu poema noturno. Ele e eu precisamos adormecer. Ele precisará colher nos vãos da memória as suas vestes, indumentárias ilusórias, de alquimias, de amianto e chumbo, da pesquisa, do experimento, do futuro extinto, das vidas in vitro, das águas, dos sóis violeta e azuis, do íntimo do outono, do vazio, do naufrágio dos apóstolos, do pássaro voando vigílias, do escuro para sempre. E eu, de confeccionar a poesia da vida, sempre. Este era generoso. Este era generoso. Vamos ouvir mais sobre generoso pela voz de Bernadette Brutus. E o assunto dele, tudo era possível. Não, ele não se, não era sobre, era sobre a vida em geral. Então, é muito eclética a poesia dele. E aí vem aqui sobre guerra, war, o corpo atingido.
o coração do homem parado. Imparável o projétil. Busca outro homem que matar. Não há tempo para o choro, tampouco dor e melancolia. É hora de morrer. É hora de matar. Este era generoso, Rogério Generoso. Bem, vamos ouvir mais alguns depoimentos a respeito da vida e da obra de Generoso. Eu estou fora aí do Recife e fiquei sabendo da notícia do nosso amigo, grande poeta Rogério Generoso. Eu conheci Rogério há muito tempo, já nesse processo de lançamento de livro, Bienal. É um cara que sempre lutou para que essa indústria do livro continue, fique presente, fique massiva, sempre dando oportunidade a novos autores. À época eu lancei meu primeiro romance, e Rogério Generoso, junto com outros colegas escritores, né, abriram a mesa, abriram espaço para que eu pudesse falar do meu livro. Recentemente tive com ele outras mesas sobre escrita criativa, sobre prêmios. Então aqui fica aqui a minha honraria, o meu afeto ao poeta Rogério Generoso. E a gente sabe que não é fácil viver de poesia, de arte, de literatura no nosso país, no nosso estado. Então aqui fica todo as minhas sinceras condolências para a família e para a figura do amigo e poeta Rogério Generoso. Eu me chamo Raíza, sou poeta e amiga de Rogério. Conheci Rogério em 2014, ele foi meu primeiro professor de poesia. E eu costumo dizer que ele é uma das pessoas que eu conheço que mais entende de poesia. Então foram muitos momentos compartilhados, bienais, saraus, eventos literários. E eu tenho muita gratidão por todas as partilhas. Ele era uma pessoa que sempre convidava a gente para estar presente nos eventos, sempre incentivando, né, como um bom professor. Para mim ele vai ficar... sempre essa marca como um professor, como alguém que entendia muito de poesia, além de, é claro, de também ser um grande poeta. E para mim esse é o legado que ele deixa, né? É a literatura, é a poesia e o nosso laço, né? O laço que ele construiu comigo e com tantas pessoas através da poesia. Então, é um momento muito difícil, né? Porque a gente, enfim, a gente jamais imagina, né? Eu particularmente achei que ele ia se recuperar, né, quando soube da notícia, mas, enfim, a gente não tem o controle de nada, né, e o que fica para mim é isso. Eu tenho uma profunda gratidão pela amizade compartilhada, pelas trocas, e vai fazer muita, muita falta. Então, vou ter muita saudade, né, em relação a tudo, a amizade, as conversas sobre vida, sobre literatura, sobre poesia. Mas ele também deixa esse legado muito, muito importante no campo da poesia e no campo da literatura. Então, Rogério, muito obrigada por tudo. E a gente se encontra nas estradas da poesia, né? Nas estradas da literatura. E é isso. Sim, chorar eu chorei. São mornas as auroras, toda a lua é cruel e todo sol engano. O amargo amor opiou de ossos minhas horas. Ah, que essa quilha rompa, ah, que me engula o oceano. Da Europa, a água que eu quero é só o charco, negro e gelado, onde ao crepúsculo violeta, um menino tristonho arremessa o seu barco, trêmulo como a asa de uma borboleta. No meu torpor não posso, ó vagas as esteiras, ultrapassadas naves cheias de algodões, nem vencer a altivez das velas e bandeiras, nem navegar sob o olho torvo dos pontões. Rimbaud. É com um fragmento desse poema que eu homenageei o grande poeta Rogério Generoso. Gratidão, poeta, por sua amizade, por as vastas horas de conversas que nós tivemos, por abrir os portões da Bienal do Livro para mim, para minhas amigas, para tanta gente que eu conheço. Obrigada, poeta. Você foi muito importante aqui na nossa vida.
Agora eu tenho certeza que você está dialogando aí com o Riboldo, está conversando com ele sobre as rimas, sobre os fragmentos. Ah, poeta, conversa, conversa bastante com ele. Tira tuas dúvidas com ele agora. Confirma também tuas certezas. Um abraço, poeta. Rogério, generoso no nome e na alma, poeta, desenhista de versos. Amigo, fica a minha estima por ti e segue, segue. Vai marcar no outro plano a tua presença. Grande perda a tua ausência. E não só para a literatura. Abraço grande, Mitafá. E eu conheci Rogério Generoso, esse grande poeta da atualidade, né? Durante o curso sobre mercado editorial que Maria José de Arimateia produziu ali por 2013, 2014. E assim, as aulas de poesia dele me inspiraram bastante. Depois que acabou o curso, nós fizemos um grupo literário chamado Pegadas da Escrita, em que ele participava. E era um mentor para a gente, né? Um mestre, um grande mestre de poesia. Também conhecia muito sobre teoria literária. Ajudou demais a minha poesia melhorar e se modificar e dar um salto assim, em qualidade. Depois desse curso e depois desse grupo, esse grupo se tornou Teia Literária durante a pandemia, né? Aí Rogério saiu do grupo, mas continuou ajudando a gente e nos colocou em algumas bienais, onde a gente apresentou nosso primeiro livro, Pegadas da Escrita, que ele também participou como poeta. E depois o livro Ecos da Resistência, já com a nova formação do grupo, né? E depois disso também, Rogério produziu, organizou um livro em dois volumes, um de poesia e outro de contos, chamado Viva a Literatura Brasileira, junto com Alexandre Santos. E eu participei desse livro também, né? Nós nos tornamos amigos, e algumas vezes nos reunimos lá em casa para conversar sobre literatura, sobre poesia. Ele sempre uma grande inspiração para mim. Nós tínhamos um amor em comum, que era o Arthur Rimbaud, poeta francês, né? E, assim, um grande mentor, um grande amigo meu. E me deixa muitas saudades com a sua partida extemporânea, né? Deixa muita falta para todos os poetas do Estado e do Brasil. Para você ver, Alexandre, como quantas pessoas nos toca, né? Cada pessoa só vem a reforçar tudo que estamos falando aqui sobre Rogério Generoso e a sua vida, a sua forma de ser. E eu achei muito interessante você trazer, reconhecer o trabalho dele e ter agora na Flipo essa oportunidade de... Você me falou que vai ter uma coletânea dos livros dele, uma coleção completa. A ideia, Bernadette, é fazer uma publicação da obra consolidada de Generoso. Generoso, como nós falamos, ele é um poeta de uma produção que não foi uma produção em massa. Ele produzia qualidade e sentimentos. Então, a ideia é nós reunirmos num único volume a obra já publicada em nômeno e através e nos diversos poemas que ele distribui para os amigos. E aí, nesse momento, eu já peço a todos que tiverem poemas de Generoso que nos mande, e evidentemente que essa publicação passará antes pela autorização de Lohan, que é o grande proprietário da obra de Generoso, né, e um grande filho e um grande parceiro também, né? Então a ideia é que a gente possa lançar
esse livro, essas obras completas de Rogério Generoso, por ocasião da Flipo. E, naturalmente, eu também gostaria de anunciar, nesse momento, Bernadette, o lançamento de um prêmio Rogério Generoso de poesia. Né? Então, será um prêmio aberto, um concurso aberto a todas as pessoas que queiram participar. E aí eu peço que já podem encaminhar os poemas para a própria Bernadette Guto, para o Canal Arte Agora, para mim, e a gente vai fazer esse negócio também de distribuição por ocasião da Flipo. Eu devo dizer que a Flipo, ela sempre participa, ela tem um nome associado à Flipo, que é Rogério Generoso, né? E não vai ser uma eventual a saída dele que ele vai sair da Flipo, não. Tá, não. Viu, seu Generoso? Pode ficar por aí que seu nome está aqui com a gente. Viu? Então, vai ter o lançamento do livro, vai ter o concurso, vai ter a distribuição do prêmio Rogério Generoso de Poesia. Vai ser uma coisa interessante. Então, não tem, eu acho que não tem homenagem maior do que a gente continuar perpetuando as palavras de Rogério Generoso. Acho que o canal Arte Agora, você, Alexandre, foi muito feliz em dar essa sugestão, em levar para frente esse prêmio, porque é uma forma de eternizar o nome dele, e também essa coletânea de obras completas, né, de Rogério Generoso, que é um grande presente para o nosso mundo literário. Eu queria. Diga. Não, não. Vale. Eu recebi muito, como muita gente, né? Então, vou mandar para você também. E aqui tem o Existencial 2, de Rogério Generoso. Desculpai mentiras que eu não falei e o amor que exagerei. Era ilusão, a verdade. Quando longe ou perto, é coisa mesma que ir pela noite escura só. Ó, angústia que não mente, venha se eu estalar o peito, devore o que é dor em mim. Cego, sigo sóbrio, sem ver que a cegueira da visão é aguda e lacrimeja a alma. Vencida em lutas espirituais ou no trânsito do Recife, porque sou de lá e de cá. Criancinha no mundo, vasto mundo laico de deuses assemelhados ao peido. Ó, língua profana, exorto, sai de mim, morra. O velho a beber cerveja com os toucinhos. Desculpai as mentiras que eu não falei e o amor que exagerei. Era ilusão, a verdade. Rogério Generoso. E vamos agora ouvir mais um pouco de Rogério pela própria voz. Vamos ouvir o poema Estilhaço, uma obra-prima produzida pelo Rogério. Estilhaços, cacos, cacos de vidro caídos, cacos de vidro caídos espalhados. Cacos de vidro caídos espalhados no assoalho. Cacos de vidro caídos espalhados no assoalho da sala. Cacos de vidro caídos espalhados no assoalho da sala de jantar. Cacos de vidro caídos espalhados no assoalho da sala. Cacos de vidro caídos espalhados no assoalho. Cacos de vidro caídos espalhados. Cacos de vidro caídos. Cacos de vidro, cacos, cacos. Como você vê, é genial. A produção de Generoso, ela transcende a mesmice e envereda por um campo extremamente criativo, né? Então nós estamos dando curso a algo que uma produção que coloca a poesia pernambucana num patamar que rivaliza a obra internacional de muita gente importante. Generoso, ele as pessoas vão saber que Generoso daqui a uns anos, e seguramente o nosso canal Arte Agora vai contribuir para isso.
Temos ainda pessoas que nos enviaram mensagens, né, homenageando o nosso querido poeta Alexandre. Vamos a elas. Boa noite, meus amigos. É um momento difícil fazer uma homenagem a uma pessoa querida que se foi, mas nós que estamos aqui sabemos que ele não gostava de despedidas. E nessa homenagem para o nosso querido amigo poeta Rogério Generoso, eu me sinto muito honrada de poder fazer parte como sua aluna, como sua admiradora e que acompanhei durante os 2 últimos anos de perto a rotina, pude dividir os ensinamentos dele em aulas maravilhosas dia de segunda-feira, aulas de poesia em que nós falávamos muito sobre Rimbaud. E ele me ensinou muito com uma dedicação muito grande. E nos tornamos amigos. Nos falávamos diariamente e tínhamos juntos alguns projetos a desenvolver mais para frente. Não foi possível, infelizmente, mas temos que aceitar os desígnios de Deus. E com certeza o nosso amigo poeta, pelo seu coração puro e simples, ele está num bom lugar, ele está descansando em paz e está olhando aqui, torcendo por todos nós. Eu gostaria de homenageá-lo lendo um poema que faz parte do seu livro Através, chamado Pedido Último. Ele diz assim: não chore em minha boca silenciada, mãos sem gestos desatentas e a pálida expressão em que definhei. Entreguem urgentemente esse corpo ao banquete cósmico. Admoestem aos desavisados contra espalhafatos e discursos vazios de última hora. E não confeccionem os chamados santinhos. Estarei com os meus em memória até o fim absoluto de tudo, mas nada pedirei. Que ele descanse em paz, nosso querido poeta Rogério Generoso, por quem temos o maior carinho, maior amizade, e que os ensinamentos ficarão para sempre. Todas as minhas homenagens a ele e o meu agradecimento por tudo que ele me ensinou nesse tempo de convivência. Um abraço grande a todos os amigos que estão aqui e que possamos lembrar dele com alegria, com carinho, que ele sempre dedicou aos amigos e aos queridos poetas e às pessoas admiradoras da arte. Um abraço grande. Fica com Deus, meu amigo. Quando se vai um poeta, o momento é doloroso. Somente Deus nos conforta por ser muito poderoso e com sua mão generosa acolha a alma bondosa de Rogério Generoso. Poeta Bio Lourenço, meus sentimentos a toda a família. Quando eu for esquecido e for esquisito pronunciar o meu nome, quando nem o pó restar e minha história se apagar como lâmpada do corredor da casa, eu não estarei na casa. O último a sair fecha a porta e se vá. Siga em paz, Rogério Generoso. Olá, eu me chamo Juliano Ferro, sou escritor. Vim aqui prestar uma breve homenagem ao amigo poeta Rogério Generoso, pessoa que me foi sempre muito solícita, um amigo que compartilhava sua sabedoria, sua poesia. Estive com ele na plataforma de lançamentos da Bienal no ano passado e ele muito gentil, muito solícito,
Também fui entrevistado por Rogério, falando sobre coisas importantes da nossa cultura, da nossa literatura. E fiz um poema para ele, que fazia seus poemas, que dividia comigo, inclusive, me mostrava sempre. O poema que escrevi se chama Atrasado ao Adeus, para o poeta Rogério Generoso. Abre aspas. Rua G, número 42. Há muito não saíram. Fecha aspas. Cruzei o campo das camas dos santos que amaram, atrasado e comovido, enfrentando dilemas, tateando por olhos e passos ligeiros, no trajeto o mistério, as areias e os pedregulhos, reduzido ao irreparável, somando a minha contradição, aquelas petúnias e rosas, entre coroas e aromas, podando meus espinhos. Eu e minha circunstância, tentando uma vocação para separações, exclusivos na esperança de resolver um adeus. Não havia mais ninguém, a não ser a lápide, certo som de passarinhos, e entre os breves termos noticiando o inexprimível, aquele de quem fazia jus ao seu nome, para mim ali parado, grave e atento ao meu próprio silêncio, presente a ausência do poeta que, já tendo enfrentado tantas incoerências e lutas, deixava para nós, órfãos de sua existência, um mundo cheio de versos ainda por serem ditos. Um abraço a todos e fica aqui a nossa saudade. Eu sou Erika Mani, jornalista e poeta carioca. Tive a honra de conhecer o Rogério ano passado na Bienal. Meu livro foi selecionado para estar na plataforma de lançamentos. E eu conheci esse curador maravilhoso, um cara massa, gentil, que apoia muito, sempre apoiou os novos autores. Então, com muita tristeza que eu gravo essa mensagem de adeus, de partida para ele, mas eu tenho certeza que esse legado dele nunca vai acabar, porque ele vai estar lá de cima olhando a gente, ajudando, porque era o que ele gostava de fazer, fomentar, apoiar os novos autores e dar voz para quem não tem voz. Então, a literatura perde muito com essa partida, mas a gente consegue entender e dimensionar esse legado que é muito além do que a gente pode imaginar. Então, um beijo, Rogério. Descanse em paz. Estamos tristes, mas entendemos que a sua jornada foi extraordinária aqui na Terra. Um grande abraço para a família e vamos seguir amando e cuidando do legado que ele deixou. Um grande abraço. Nunca é demais falar sobre a obra de Generoso. Então, vocês veem que nós estamos esse conjunto de escritores, de personalidades, que falaram sobre Generoso e sua obra. Naturalmente, esse nosso programa homenagem, ele, por maior que fosse, ele seria muito pequeno, porque Generoso merece muito mais. Eu fico muito agradecido a todos que acompanharam a gente. Sugiro a leitura da obra de Generoso. Acredito que, a partir da próxima Flipo, nós teremos toda a obra condensada num único livro. E, por favor, eu sugiro àqueles que queiram associar a sua obra a obra de Generoso, que participe do concurso e vai distribuir o Prêmio Generoso de Poesia. Bernadette Bruto, para as despedidas. Nós não perdemos o poeta. O poeta está aí, presente. E hoje, mais do que nunca, Generoso, espero que você tenha gostado dessa homenagem. Você que não gostava de estar no foco, mas hoje é seu dia de estrela. E também nós perdemos um colega. Esse sim vai nos fazer falta,
mas o poeta jamais ele vai estar imortalizado em nossos corações e enquanto a gente puder, porque com ações como essa que Alexandre fez e com as nossas leituras e releituras. E eu quero deixar esse último poema do Nomenon, que é Poeira das Estrelas, para nós encerrarmos esta homenagem a Rogério Generoso. O poema dele diz assim: Poeira das Estrelas. O poeta sobe na imensa pedra em frente ao mar e abre os braços. Simultaneamente no éter, astros se oferecem ao poema, inoculando penumbras à tarde, com gestos firmes de pranto. O poeta, entanto, desvencilha-se e salta à busca o oitavo céu. Agora ele é Poeira das Estrelas. A nossa estrelinha no céu, a poeira das estrelas, Rogério Generoso. Rogério, vá em paz e nós aqui cuidaremos da tua memória, da tua obra. Um beijo.